comes and goes. E salve rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Neto aqui. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez, galera, estamos aqui com mais um gameplay de Bus Brasil Simulador no canal. E galera, essa gameplay aqui vamos estar fazendo aqui com esse Carapacho VIP 2. É o ônibus escalado dessa vez, né? Esse Carapacho VIP 2, a gente vai estar fazendo a linha Bosch, beleza? Saindo aqui do terminal, né? Acho que é um dos terminais centrais, gente. Mas enfim, galera, eu estacionei o ônibus ali, na calçada, né? Tá vendo aí? Dessa vez estamos aqui, né, na skin de São Luís, o carro 4.510, beleza? Então, galera, peço pra você, primeira coisa que eu peço aqui neste vídeo, é pra você se inscrever no canal, beleza? Caso seja novo por aqui, ative o sininho de notificações, tá? E deixe seu like aí no vídeo para apoiar o canal e os vídeos do canal também para ajudando no feedback dos vídeos, beleza? Então bora tá abrindo aqui as para os passageiros. Eu falei que eu estacionei bem errado ali, né? Então bora tá saindo, rapaziada. Pra ajeitar adiantado aí. Sai um pouco adiantado, né, rapaziada? Eu gosto de sair adiantado. Mas tudo bem, bora lá, galera. É, o download da skin tava até na descrição juntamente com a skin do volante, beleza? Link na descrição. Galera, depois do link da skin, tá? Da skin e do volante, vou estar deixando o link do grupo do canal, tá? No WhatsApp, vai estar aí na descrição também, beleza? Acho que é o terceiro, vai ser o terceiro link na descrição. Então quem quiser passar lá, trocar uma ideia, né? O grupo do WhatsApp tá disponível aí, só não tem o Discord, tá? Então tem que ser o WhatsApp, tá? Então é isso aí. Também, galera, deixe sua sugestão de vídeo aí na descrição. Você parece burro! Ei, mas é burro! Aí nos comentários, tá? Para o próximo gameplay aqui no Bus Brasil Simulador, beleza? Tamo junto. Se atolasse o ônibus no buraco, vixe, seria ruim pra sair, né? Se o ônibus ficasse atolado, seria difícil pra sair. Porque eu parei logo a roda de trás, logo no buraco, ficou difícil, né? Mas tudo bem. Galera, eu tô prestes a criar o Instagram do canal, beleza? Aliás, o Instagram do canal e meu também, né? Tá postando fotos, etc, várias coisas, tá? Vai ser do meu canal e meu também, né? Mas por enquanto ainda não criei. Cai, ali, ó. O nome do cara ali, ó. O nome do Deus, né? Mano, caiu ali, bem top, galera. Era pra essa gameplay, galera, sair com um Turing GV.
Mas como eu tava um pouquinho atrasado, eu não quis gravar mais porque eu peguei. Eu sabia que tinha skin do VIP 2, eu decidi gravar com o VIP 2, mas achei também que eu não gravava com ele. Nossa, mano, batendo na traseira do busão aqui agora. Esperar o sinal abrir, né? Batendo bem na traseira do busão, velho. Caraca. Ainda tentei frear, mas não consegui. É, né? Quem manda tá indo na velocidade, né? Em grande velocidade. Boa tarde. Não tá querendo fechar a porta ainda. Agora. Outra vez, galera, talvez outra gameplay. Eu trago o gameplay com ligeirinho, beleza? Que eu acho que no canal só trouxe mais linha expressa, né, alimentadora. Mas eu nunca trouxe de ligeirinho, então eu vou trazer, um dia sim eu vou trazer gameplay com ligeirinho. Beleza? Estão quase chegando no terminal, né? Top demais, galera. Ficou assim. Opa, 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 opa. Meu amigo. Acho que o cara deve estar cego, hein, ó. Não ia dar nem tempo de frear. Acho que eu já tava bem com uns 40 km por hora, né? Não ia dar tempo nunca de parar. Boa tarde. Será que isso não abriu, né? Abriu, bora. Ó. Dois sorinhos, um antigo e outro. Aliás, dois antigos, né? Mas um antigo assim, mais do que o outro, né? O pessoal olha o retângulo. Já pega aqui essa faixa, né? Já que não tem onde parar aí. Só reduzir aqui, né? Então é isso aí, galera. É, o vídeo vai ficando por aqui, né? Cheguei um minuto adiantado, né? Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado dessa gameplay. Se vocês gostaram, galera, não se esqueça do seu like no vídeo, tá? Pra tá ajudando o feedback desse vídeo e de outros e outros vídeos do canal, tá? Então é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo por você que tem assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Falou. Tchau. Fui.